podcast com morangos. O podcast onde vamos estar à conversa com atores e atrizes dos Morangos com Açúcar. O antes e o depois dos morangos. Histórias de bastidores. Segredos nunca antes revelados. Uma conversa por semana com caras conhecidas da série de que tanto tens saudades. Olá a todos, sejam bem-vindos a mais um episódio do podcast com morangos. E hoje temos aqui uma personagem que... Vocês sabem que eu gosto de começar aqui com um gancho, que me dar aí ir a Roma para depois voltar a Lisboa, mas desta vez vai ser um bocadinho mais complicado para mim fazer isso, porque eu tenho muitos ganchos possíveis. Portanto, o que eu vou fazer é, eu vou dar um número de 1 a 6 ao convidado e ele vai escolher o gancho aleatoriamente para eu apresentar. Portanto, de 1 a 6, escolhe um número. 2. 2. Portanto, temos aqui, senhoras e senhores, o senhor Morangos com Açúcar. A personagem mais icónica de todos os atores e atrizes. Acho que é unânime dizermos isto. Temos aqui o Tiago Castro, que interpretou o Cromo. Olá, Tiago, bem-vindo. Olá, tudo bem? Bem-vindo. Tiago. E antes de mais, obrigado por ter aceitado aqui o nosso convite. Um convite que já andava a ser feito há algum tempo, mas Sim. Finalmente conseguimos arranjar aqui uma data conveniente a todos. Tiago, nós costumamos sempre começar o podcast da mesma forma. Tu já viste alguns episódios, acredito que saibas... Eu tenho já essa pergunta mais ou menos preparada. Quem é que és tu? Quem é o Tiago Castro? Ah, o Tiago Castro. Tiago Castro, sei lá, é tantas coisas, é muito difícil de conseguir distinguir uma outra característica, mas principalmente eu gosto de me ver como um extraordinário marido, tio, uma pessoa que ama representar, uma criança. É assim que eu gosto de me ver, com capacidade para ainda se surpreender com o mundo, para ainda me divertir, não ter problemas em brincar, em ser parvo, em ser genuíno. Acho que poderia caracterizar assim, uma pessoa corajosa, pá, com 40 anos, que eu acho que ainda tenho mesmo uma mentalidade que não me identifico a estes 40 anos, sinto-me mais novo. E ao mesmo tempo identifico-se também, às vezes parece que tem 60. Portanto, consegues ser transversal a todas, atingir todas as faixas etárias na forma de pensar, não é? Sim, por isso é que eu acho que também acabo por ter facilidade de comunicação e de estar com, seja... Isso é importante para um ator também, não é? Sim. Conseguires adaptar-te a qualquer faixa etária. Seja com os atores mais novos, exatamente, com os atores mais velhos, exatamente, dos morangos. Então, e desde quando é que surge esse gosto pela representação? Foi logo desde criança? Eu vi uma entrevista tua em que disseste que já na escola andavas nos teatros, mas ao certo quando é que tu percebeste, quero fazer isto de vida? Ah pá, isto foi, eu muito cedo, né? Eu era aquele típico puto que tu dizes assim, ah pá, aqui qualquer coisa. E eu lembro perfeitamente, aliás, houve uma festa, não me lembro perfeitamente, é da minha mãe contar isto. Numa passagem de ano, penso que foi assim, eu estava, acho que era num hotel, e fiz, com 2 ou 3 anos, pus-me em cima de uma mesa, a dançar. Com um 2, 3 anos normalmente não faz estas coisas. E estavam lá, acho que uns imigrantes americanos que foram falar com a minha mãe e dizer assim, ai, quem é este miúdo? Tipo, este miúdo, pá, você tem que pô-lo a render, ele tem que ir para a televisão. E era normal eu, desde muito novo, ser assim, não ter vergonha. Tenho muito mais vergonha agora do que quando era miúdo, mas eu não tinha vergonha nenhuma. Eu estava em frente, seja quem fosse, a tentar fazer rir, divertir, ou a brincar, a dançar, sempre tive uma vontade. Então, além da representação, esse gosto, porque tu é importante também aqui dizer, acho que as pessoas sabem, mas para quem não sabe, tu és uma pessoa muito polivalente a nível das artes, porque representas, cantas, danças, fazes stand-up, ou seja, todas essas variantes da representação, podemos assim dizer, já havia esse bichinho desde criança. Sim. Para todas as outras também. Sim, quer dizer, eu acho que também fui, eu não tinha essa noção, eu fui percebendo isso, se bem que eu já, quando estudava no Ballet Teatro Escola Profissional no Porto, eu cheguei a fazer vários exercícios de apresentação ao público escritos por mim e que tiveram um feedback muito bom, portanto, e era eu sozinho em palco, já havia aí qualquer coisa que me indicava que eu poderia escrever textos parecidos com stand-up, ou pelo menos monólogos cómicos, já tinha essa, mas muito recentemente é que comecei a perceber, olha, tenho aqui realmente posso... Uma panóplia, mesmo as palestras que nós damos. As palestras de Podes Sonhar, Podes Concretizar, onde nós vamos às escolas falar com os jovens. Eu não tinha a noção que eu tinha essa vontade e essa vontade, essa
facilidade de comunicação com essa faixa etária, uhum. e aprendi isso também nos últimos anos, por isso, sei lá, foi... E então, como é que se dá a tua chegada aos Morangos? Tu estudaste aqui no Conservatório em Lisboa, certo? Eu estudei no Conservatório em Lisboa, exato. Fizeste umas coisinhas antes, e como é que se dá a chegada aos Morangos? Fazes um casting, és convidado, como é que se deu ao certo? Bem, eu sinceramente, eu conto esta história, que é o que eu me lembro, mas okay. eu tenho a sensação que... Eu fiz um casting geral, uhum. para, na altura era a NBP. Uhum. Fiz um casting geral e ficaram com os meus registros. Eu não fiz nada de propósito que estivesse a ser filmado de propositadamente para os Morangos. Okay. Depois, houve um ano, foi em 2004, fiz uma série de anúncios, pá, 5 anúncios para uma marca de bebidas que foram virais e na altura uhum. era com a Cláudia Vieira e a Rita Pereira, ainda elas não faziam os Morangos e cruzámos em 2 desses anúncios. Isso é mentira. E esses anúncios também, pá, foi o primeiro assim hype uhum. de mim, não uhum. é? De minha imagem a sair cá para fora. E depois recebi um convite por parte do Atilio Ricó, que era o coordenador dos Morangos, uhum. que me disse que tinha visto esses anúncios e que tinha achado muita piada e que por aí tinham considerado para aquela personagem. Foi daí que eu acho que surgiu, uhum. mas eu já tinha um registro de um casting geral para okay. a Plural, não sei se juntaram... É, juntaram o último agradável, se calhar, não é? Não sei, mas acho que foi assim. E tu entraste na segunda temporada? Já tinha havido uma primeira temporada de algum sucesso dos Morangos, embora, na minha opinião, e acho que é quase unânime, a vossa arrebentou o mundo de Morangos com Açúcar. A vossa segunda, portanto, sim. fizeste duas, mas estou-me a referir à segunda. Tu já tinhas acompanhado os Morangos na primeira? Sim, eu sabia perfeitamente o que eram os Morangos. Uhum. Não via os Morangos, não era espectador, okay. mas sabia perfeitamente o que era e já tinha acompanhado. Sim. Passei a ser depois de entrar. E numa das entrevistas que eu também ouvi, tu disseste que a tua personagem era só para ser 2 meses. 3 meses. 3 meses. 2 ou 3 meses, sim. Era para ser uma coisa muito curta. Eu entrei nas férias da Páscoa uhum. e já tinha noção que, aliás, o próprio contrato dizia isso, eram 3 meses. E foi à medida que eu ia gravando que se começou a perceber que eu podia fazer e estar em mais episódios, depois passaram a 2 anos e 3 meses. Fora tudo o que se veio a seguir ainda hoje, não é? Exatamente, fora isso tudo. Nunca te passou pela cabeça que o Cromie tivesse o impacto que teve nas pessoas? Opa, eu senti isto, logo... Estou a perguntar isto na altura em que começas a fazer o Cromie. Sim, eu senti logo desde o início um impacto diferente, uhum. mesmo no próprio estúdio, mesmo com as pessoas com quem eu gravava. Eu percebi que estava ali a criar um personagem que provocava fora da caixa. Uma forma de atenção diferente uhum. daquela que as pessoas tinham para os outros personagens. Que as pessoas te confundiam até, tipo, será que isto é, ele é assim, não é? Apesar de me verem nos corredores. Agora, claro que nunca ninguém estava preparado para o que ia acontecer. Eu não estava preparado para a dimensão que teve, nem para a abordagem que as pessoas tiveram. Não estava. Tu falaste sobre isso numa entrevista que deste à Fátima Lopes aqui há uns anos, não sei se te recordas. Falar exatamente sobre como é que lidaste com a fama nessa parte, sim. nessa altura. E tu tiveste ali uma frase muito engraçada, que foi o facto de já te teres tido vários trabalhos antes dos Morangos, ajudou a que conseguisses distanciar o Cromio do Tiago. Uhum. Mas a minha pergunta vai um bocadinho além disso. Ou seja, claro que deve ter sido importante essa tal experiência profissional que já tinhas, mas também já tivemos aqui convidados a falar na necessidade da estrutura familiar e social que um ator ou uma atriz devem ter para saber lidar com esse tipo de fama. Sim. Sentiste que isso também foi importante e, se conseguires responder, qual das duas é mais fundamental? Bem, eu acho que as duas foram mesmo muito importantes. Sem dúvida que... Acho que quando tu tens um impacto tão avassalador como foi a abordagem das pessoas, que muitas vezes olhavam para mim como se eu fosse o personagem, para mim uhum. era de certa forma incómodo quando claro. a abordagem era direta e diretamente para, como se estivessem a falar com o personagem. Uhum.
foi muito importante, pá, eu ter esta estrutura familiar que me ajudou também a ter autoestima, a saber me defender. Uhum. E foi também muito importante para mim toda a formação que eu tive, pá, permitiu-me que eu distinguisse aquele trabalho de um que não tem nada a ver comigo, é mesmo um personagem. Uhum. Que eu nunca mais voltei a repetir, até hoje, não é? Então, exatamente. Que é o mesmo, mas... E as pessoas também, normalmente as pessoas até conseguiam nas primeiras abordagens perceber logo, epá, isto não tem nada a ver o ator com a personagem, mas para mim ajudou-me bastante também, pá, ok, eu percebo que tu não vejas a diferença, que tu de repente olhas, claro, e achas, claro, que é a personagem, mas eu, como ator, claro, felizmente tenho essa consciência que isto não tem tudo menos a ver com aquilo que eu sou. Mas isso é muito interessante, até porque nós vemos até, inclusive, atores de Hollywood, ou seja, pessoal muito batido nestas andanças, a dizer que muitas vezes chega a casa e tem dificuldade em libertar-se da personagem. Eu não era o caso, era para mim era mesmo muito fácil. Aliás, quando diziam corta, pá, era outro, uhum, outro ser que estava ali. Agora tinha, é como eu, por exemplo, eu vejo agora os bloopers da série do The Office. Uhum. Pá, e acho incrível. É a minha série favorita. Há lá um personagem, acho que o Stanley. Stanley. É o senhor mais, sim, velho. Sim, exatamente. Ainda hoje estava a ver, eu fiquei pasmado. Porque estás a ver, tu olhas e dizes, este gajo realmente faz mesmo uma cara de resingão. Mas está sempre chateado. Quando de repente diz, há o corta, começam-se a rir, de repente, pá, o gajo explode e tu vês ali uma sonzeira que não... Mas e eu que sou ator, realmente sou condicionado pelo bom, a boa performance, uhum, que ele está, fala, a fazer. E de repente eu vejo a rir, se eu realmente, pá, o gajo está a representar. Em The Office, quem me fez mais confusão foi ver o Kevin a não ser um lerdinha que parece ser na série, e depois em Friends, ver o Joey, não sei se viste Friends, sim, Joey, sim, sim, a ser... Sim. Um gajo inteligente, um, yeah, gajo que sabe falar. E eu, mas calma lá, não és assim na personagem, isso aí me fez muita confusão. Mas agora que falaste disso, é muito interessante. E em relação a mim, tu conseguiste, porque eu sei que tu vês os morangos, não sim, vês? Sim. Tu conseguiste perceber de imediato essa distinguida. A personagem do ator, ou tu viste, epá, isto realmente, de certa forma... Sabes que, à medida que os anos foram passando, eu fui vendo entrevistas tuas. Portanto, essa dissociação foi, okay, sendo feita ao longo do tempo. Agora, quando eu era puto, vi a temporada 2 e 3 dos Morangos, e depois, anos mais tarde, te vi já sem os óculos, já sem o ar de soninhas, a falar normalmente e a falar abertamente. Yeah, claro que fez confusão, mas isso é mérito teu também. Sim. É mérito de... Conseguiste criar... Eu acho que a mim isso é muito mérito dos atores. Conseguiram criar uma ideia tão certa de uma personagem, é porque estavam a fazer personagem muito bem. Yeah. Eu acho que isso é, vocês aí têm todo o mérito. E desde quando é que começaste a olhar na rua quando te chamavam Crómio? Desde quando é que comecei a olhar na rua, como assim? Alguém passa, estás na rua, alguém grita, ó, Crómio! Desde quando é que tu começaste, ah não, calma, isto afinal é mesmo para mim. É pá, eu acho que... Foi logo imediato? A palavra Crómio não ser uma aula de física. Por isso, ou alguém está de repente a ver na montra de uma farmácia um medicamento que era, olha, Crómio! Era isto que eu queria comprar, exatamente, Crómio, era este medicamento, ou então está-me a ver. E está-me a identificar dos morangos, eu acho que foi logo de imediato, sempre, que, pá, e era, normalmente era sempre, não era ao Crómio, era sempre, olha ao Crómio, era sempre, olha ao Crómio, olha ao Crómio, e pá, nós até brincávamos com isto nas gravações, porque era sempre assim que me abordavam, olha ao Crómio! E ainda hoje? Mas já não. Já não? Já não, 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 não. Okay, por acaso muito está muito diferente, tipo, hoje as pessoas já têm uma abordagem muito, é raro de repente ouvir assim... Sentes que as pessoas estão mais recatadas hoje em dia? Estão mais recatadas e acho também que estão a ver de outra forma. Porque, okay, se estão a acompanhar, tal como tu, uhum, a evolução da personagem, já me vem de outra forma e já não têm essa abordagem assim mais agressiva. Uhum. As piadas que até muitas reparam, eu reparo nestas cenas, não é? Mas tipo, antes de me abordarem, vão ao telemóvel confirmar como é que eu me chamo. Assim, desculpe. É o Tiago, não é? Sim, sou. Opa, acho querido isso, acho querido as pessoas terem essa preocupação, mas sim, está diferente. E porquê que achas que mudou? Eu pergunto isto porque já foi um assunto aqui várias vezes batido no podcast e gostava também de ter aqui a tua opinião. As redes sociais vieram amenizar um bocadinho a sede das pessoas, tipo, interagirem com os famosos? Completamente. Tenho mesmo a perfeita noção disso. Se de repente abrissem um portal
em 2005, onde de repente, de um dia para o outro, tínhamos redes sociais e as pessoas pudessem interagir ou ver o dia-a-dia daquela pessoa, pá, era a loucura, tipo, porque as pessoas eram isso, os autores nessa altura eram vistos como algo inatingível, inatingível. E hoje não, hoje, pá, sabem mais do que eu sobre a minha vida. Sabem a sério, esqueço-me das coisas, eu esqueço-me do que eu fiz, de repente estás a ver, tu olha da Fátima Lopes, eu já nem me lembrava dessa entrevista, mas nós, pá, sim, acho que hoje é muito diferente mesmo. E como é que foi quando te apresentaram então o cromo? Tu sabes que vais entrar para os Morangos, apresentam-te o cromo e dizem-te o cromo é isto, isto e isto, qual é que foi a tua reação? Acho que foi muito genérico aquilo que me apresentaram. Quais eram as linhas? Esta, um nerd, okay. Percebi logo, obviamente, um nerd apaixonado por química, com dificuldades sociais. Agora, todos os trejeitos e dificuldade, claro, o comportamento, basicamente o comportamento, foi criação minha. Mas e foi inspiraste como? Epá, eu acho que vem talvez desta... deste meu gosto. Eu não pesquisei nada em específico, mas deve vir das minhas referências do humor, pá, okay. De Ben Stiller, de Jim Carrey, eu acho que eram, pá, eu via vezes repetidas sem conta, tipo Máscara ou Doidos por Mary, pá, via esses filmes muitas vezes repetidas e eu acho que eu ganho, são referências nos timings de humor. E o que é que o crómio deu ao Tiago? O que é que o crómio deu ao Tiago? É porque é fácil me perguntar-te o que é que o Tiago deu ao crómio, mas o crómio deu alguma coisa ao Tiago? Deu. E eu aprecio muito isso no crómio, porque é bom, quando tu podes pôr em prática isso numa personagem, tu percebes, é pá, isto é uma qualidade que eu também poderia ter na minha vida, que é a genuinidade. Não é que eu não eu gosto disso no crómio, porque também gosto de trabalhar. Mas ajudou-me ainda mais a ter a certeza que faz sentido, porque o Cromi ainda é mais único do que o Tiago. O Cromi tem características que o distinguem ainda mais que as características que o Tiago tem. E acho que aprendi isso com ele, sem dúvida. E há aqui uma dúvida que eu estava a construir o guião e acabei por me lembrar. A tua personagem... se calhar, e já falámos aqui algum leve sobre isso, a tua personagem distinguia-se exatamente pela capacidade humorística, pela comicidade da personagem, da tua forma de representá-la. Se nós formos ver, tu fizeste os Morangos em 2005, 2006, a primeira fase, se nós estivermos atentos à ficção nacional pré-2005, 2006, não era muito normal nós termos aqui personagens mais cómicas, era tudo muito pesado. Se nós formos ver, se calhar, o pós-2006, já contei, então nos dias de hoje quase que é obrigatório, há sempre um núcleo de atores um bocadinho mais cómicos. Que papel é que tu achas que o Cromio, enquanto personagem, teve nesta transformação da ficção nacional? E se é que teve algum? Sabes que eu reparei na altura, eu não reparei nisso que tu estás a dizer, mas reparei na altura que a personagem nerd passou a existir e a ter mais preponderância também do que tinha antes do Cromio. Eu vi logo, pouco tempo depois, numa novela que já não me consigo lembrar do nome, o Marco Delgado a fazer um personagem para que a roupa, a forma, os figurinos eram iguais aos do Cromio, o comportamento era parecido, vi depois também a seguir na Floribela um personagem também muito parecido com o Cromio e percebi que esse, não é que eu tivesse inventado isso, porque isso já vinha, quantas vezes nós já víamos isso nos produtos estrangeiros, mas em Portugal realmente, ah, se calhar até estou enganado e deve ter existido. Eu não lembro, mas eu também era criança na altura. Se calhar existiu em sketches cómicos, mas assim em ficção naturalista. Sim, o Ricardo Aros Pereira e o resto dos Gatos Federentes usavam muito a parte do nerd. O Herman José, exatamente. O Totó, assim, o personagem do Totó, mas assim em novelas ou séries realmente não tem essa memória. Tu, acho que és das... ou melhor, a tua personagem, o Cromio, acho que é das personagens que tem
o maior número de cenas mais icónicas. Podemos ir aqui à vez em que vais ao bar do Freddy e pedes um copo de leite, podemos ir aqui à vez em que... Perca a virgindade era um smart. Sim, um carro, não lembro que era um carro pequenino, não lembro agora ao certo. Sim, pá. Ou seja, tu acabaste por marcar aqui fazer muitas cenas icónicas dos morangos. Eu vou tocar aqui em duas, porque acho que são aquelas que tenho mais presentes. Uma delas nem é uma cena, é um conjunto de cenas, que é a tal questão da epidemia no Colégio da Barra. Como é que foi gravar isso? Quais é que eram os cuidados que tu sentiste também que a produção podia estar a ter extra em relação a outro tipo de cenas? E como é que foi feita essa preparação? Daquilo te lembras, claro. Sim, daquilo que eu me lembro. Mas lembro que foram dias intensos de gravações. Acho que não se fez tudo num dia. Não, aquilo foi, ainda perdurou. E montou-se ali um cenário. Isto a falarmos disto está a passar aqui uma ambulância. Também está a lembrar, está a começar outra vez. O vírus está a chegar. É quase. Mas sim, houve ali um cuidado diferente e foram cenas mais emocionais do que o que era normal para os morangos, porque estava ali uma carga dramática muito forte. E isso foi mais fácil ou mais difícil de gravar? É sempre mais difícil, não é? Há mais preparação, houve mais cenas, eu talvez, não sei se me lembro, mas foi talvez das cenas mais dramáticas que o Crómio teve, e muitas personagens também tiveram mais do que normal cenas dramáticas nessa fase. Agora, nós estávamos à espera, foi o que é que ia sair dessas, e o impacto que ia ter cá fora essas cenas, não é? Porque houve estudos feitos com o impacto que essas cenas tiveram nos jovens da altura em Portugal. E tudo pré-Covid, não é? Muito antes de Covid. Pré-Covid, escolas a fecharem, os miúdos com os mesmos sintomas que as personagens, em muitas escolas, isso foi uma demonstração gigante. Não só do impacto que nós tínhamos, mas da responsabilidade que nós tínhamos. E de todo o elenco, tu sentiste então esse peso que tu estavas agora aí a mencionar de que, ok, é uma cena mais dramática, temos de dar aqui um input extra de esforço para passar mesmo a mensagem certa? Sim, nós também, quer dizer, como nós estávamos habituados a esse tipo de cenas, também como atores quisemos todos aproveitar a oportunidade que nos estavam a dar. Normalmente é uma série muito mais leve, nós ficamos contentes, é quase como tu vês, todas as séries de comédia têm assim, de certa forma, um espaço para que essas cenas dramáticas possam acontecer, nos Friends, às vezes era em cada episódio havia ali basta ver aquelas zangas entre os namorados, entre a Rachel e o Ross, por exemplo. Sim, mas a própria música deixa-se ouvir as gargalhadas, tiram a música de fundo, para ser tornar mesmo uma coisa mais séria. E foi isso que nós sentimos naquela altura. E quisemos usufruir dessas cenas nesse sentido, porque sendo jovens, não é? Jovens atores, precisamos dizer que estamos a dar aqui uma oportunidade também de nós mostrarmos outras valências, outros registros. E já nessa altura vocês encaravam os Morangos com Açúcar como uma escola? Sim, claro, foi mesmo uma escola. Foi, porque mesmo para mim, eu já tinha 6 anos de formação. Tinha feito o conservatório e o balé de teatro, mas para mim foi sem dúvida uma escola, porque tu estás todos os dias a gravar com a mesma personagem, com textos a chegarem no dia anterior, a teres que decorar, não é a chegarem no dia anterior, mas a teres que decorá-los no dia anterior, porque não era impossível gravá-los com mais antecedência. Foi uma escola para a rapidez de raciocínio que tu tens de ter, incrível como é que eu consegui entrar e sair da personagem tão rapidamente com a ação, porque é isso, quando fazes tantas vezes a mesma personagem, é uma das coisas boas. E essa escola, tu teres essa. Tanto passado tantos anos, as pessoas perguntam assim: caralho, como é que tu conseguiste ir buscar as cenas? Pá, fiz dois anos, durante 2 anos e 3 meses, elas estão aqui, gravadas, tipo, dentro daqui de baixo, não é? Estavam recalcadas e de repente foi só retirar a carapaça. Foi só, agora para mim, feitas de uma forma artisticamente com muito mais qualidade da minha parte como ator, mas estava tudo lá. Foi isso que foi a escola para mim, foi essa possibilidade que me deram para treinar,
diariamente. E procuravas testar coisas nos morangos? Ui, tantas vezes, meu Deus. Então, com o registro, e deram-me essa possibilidade, não é? Eu acho que na altura eu era dos poucos atores, pá, que tinha liberdade de improvisar, de criar. Isso é muito bom. A cena do copo de leite foi uma criação minha. Olha, não sabia. Não estava escrito. Foi fruto de uma improvisação, acho que sim, do que eu me lembro, porque normalmente as cenas tinham um fim, toda a gente sabe, todos os atores sabem, enquanto não há o corte, é continuar a gravar. Eu adorava esse período entre o fim da cena escrita e o corte. Porque muitas vezes demorava, se nós chegámos a estar, ali a bater. Há cenas que eu agora, se voltasse a revê-las, isto aqui foi gravado, certeza absoluta, nesse período. Olha, isso é até uma coisa gira para fazer lá no Morangomania. Isso é, vocês pegarem nessas cenas e fazerem isso. Sim, mas eu sei da minha parte. Sim, claro. Como eu estou a entrevistar o... Certo. Não, mas quando entrevistas as pessoas da tua temporada, recordarem esses momentos de... Ah, sim, mas há umas, pá, eu vejo, há umas em que o vintém está a desmanchar completamente, o valsa está a desmanchar. Sim, eu sei que isto foi feito depois de... Quem era o mais complicado de manter essa improvisação? O mais complicado e o mais fácil, vou perguntar os dois. Do elenco, não, quem todos é que eram te acompanhava assim... mais facilmente e dava até uma boa contracena na parte da improvisação, e quem é que era o contrário, quem é que era aquela mais difícil, porque tu fazias rir muito facilmente? Opa, eu acho que todos tinham essa capacidade de... O Valsa tinha uma facilidade, era difícil desmanchar. Ok. Ele entrava e era mais difícil. O Vintém, sim, era mais fácil de se começar. De se começar a rir. O Francisco também era. Entrava na boa nestas improvisações. Éramos todos, sabes, nós estávamos ali muito nesta energia também. Já éramos uma família, tínhamos esta à vontade, era só quase. Era brincar. Outra cena que eu vou tocar aqui. Foi uma cena que tu gravaste temporada 3, creio, também. Foi uma cena nas férias de verão em que tu decidiste ser toureiro um dia. Pá, como é que isso foi? Como é que foi essa experiência? Aterrador. E eu ainda tive sorte, porque calhou-me o bezerro. Exatamente. Era um bezerro de 250 kg. Só 250 kg, mas não é só assim. Só 250 kg, que se me passasse por cima de mim, voavas. Levava-me uma perna, completamente. Mas foi aterrador, porque, olha, foi daquelas cenas em que eu disse, aqui não há personagem, eu não estou em personagem. Ia-te perguntar isso. Está o Tiago aqui a tentar fugir do bezerro. Mas o Francisco teve mesmo um touro de 400 e tal quilos à frente dele, e o Francisco ainda foi pior. E o FF também, o Fernando. Exatamente. Também. Mas o Fernando foi incrível, isto é uma cena, olha, vai, não sei se isto aqui é um furo, a nível jornalístico, mas eu acho esta história deliciosa, pá, porque na altura nós não tínhamos duplos, nós fazíamos as coisas e a produção dizia assim, como é que é? Fazem isto? Bora, fazemos. E havia lá uma cena que o FF estava a fazer também, estava a fazer a tourada, estava a tourear, e escorregava, caía, e o touro quase que pisava a pata junto à cabeça dele. E nós, isto é impossível, obviamente, tipo, respeitar isto, temos um touro indomável de 400 quilos, ninguém vai fazer isto, vai estar o Fernando lá a torear e pronto. Pá, não é que acontece aquilo, que vocês veem foi um acaso. Ele escorregou mesmo. Muito fixe. Ele escorregou mesmo, ele teve que se saninhar, proteger a cabeça e o touro anda ali ao lado dele. Fogo. Pá. Foi sorte da vida do FF. Estávamos todos, estávamos todos aterrorizados, mas adorámos estas cenas. Eu adorei, ainda no outro dia tive que ir gravar lá perto e a senhora que, uma senhora que trabalhava lá, ela disse assim, opa, eu lembro-me das cenas da tourada, ninguém se esqueceu dessas cenas, foram cenas muito giras. E houve outra que era do rafting, fomos fazer rafting para, não esqueci o nome, graças. Mas em que eu também esqueci a personagem completamente. Ah pá, não, nem óculos tinha aí. Eu disse, não, então vou andar agora aqui com as botas
nos óculos sem ver o que é que estou a fazer. Então, ao menos pá, que arranjasse uns para-brisas para os óculos. Sim, também era uma hipótese. O Chrome podia fazer isso, ter esse dispositivo. Mas foram essas duas cenas que eu acho que eu saí mesmo da personagem. As mais desafiantes. Ah pá, desafiantes mesmo porque estava ali a minha vida em risco. Falando agora em contracenas, e já falámos aqui em algumas, vou-te perguntar pela contracena mais básica, se calhar, como é que foi gravar o Fazer Par Romântico com a Marta Feial, que interpretou a Daniela. Aquilo que nos parece, e tu também já entrevistaste no Morangomania, é que vocês ainda hoje mantêm uma relação muito cordial, muito porreira. Sim, completamente. A Marta é uma pessoa fixa, é uma pessoa que sempre que eu me encontro com ela, pá, é completamente normal e somos duas pessoas que nos lembramos desses tempos também com carinho, não é? Acho que os Morangos uniram, fizeram aqui uma família. É verdade. Que hoje, sempre que nós nos revemos, há esse cuidado. Uhum. Sabemos o que é que vivemos na altura, mas sim. E falaste aí nessa questão de unir. Tu sentes, por exemplo, e é uma dúvida mesmo genuína e se calhar a pergunta até é estúpida, mas se tu te cruzares com pessoas que fizeram outras temporadas dos Morangos, há sempre aquela ligação que muitas vezes pode dar em tema de conversa? É o Morangomania. Certo? Não, mas eu estou a falar, mas, até mesmo... Não, mas é mesmo isso. E há isso. Há elos de ligação. É um registro, é um produto que, apesar de ter 9 temporadas, todas elas se ligam por várias condicionantes. Uhum. E sentimos isso. Então, por exemplo, nós tivemos muitos da mesma equipa técnica... Pois, a trabalhar exatamente. Nas várias temporadas, exatamente. Nós conseguimos nos... Epá, e o assistente de realização, ia meu, aquele é que era, e o câmara, o perchista, pá, todo o formato, não é? Uhum. É uma série de jovens, irrepetível. Achas? Acho irrepetível o que nós estamos hoje a fazer, os Morangos com Açúcar, mas aquele formato era um formato diário, que as pessoas acompanhavam diariamente a evolução, quase como se estivessem a assistir mesmo ao ano letivo. Isto é uma série que, para mim, é um produto gourmet daquilo que... Acho que é uma boa forma de caracterizar as coisas. Mas acho é o que eu vejo, é quase como que pegassem naquela experiência, naquele produto e transformassem em algo mais requintado. Só que ali era aquela coisa, era o bruto, era uma coisa bruta, não é? Assim, estávamos a acompanhar, sim, pá, estou agora nas férias da Páscoa, eles também estão, agora foram para a praia, também estou na praia. Era diferente e liga-nos isso a todos os atores dos Morangos. E vou agora também perguntar-te como é que era a vossa relação do Grupo Maravilha, o Diogo Valsacina, que fazia Tojo, e o Francisco Adam, que fazia Dino. A vossa cumplicidade atrás das câmaras era igual àquela que vocês mostravam à frente? Ah, muito maior. Maior ainda? Sim, então o Valsa fez parte da minha banda. É verdade, também já ia tocar, é verdade. Sim, nós tínhamos uma vontade gigante, pá, infelizmente... Nós não tínhamos telemóveis de qualidade na altura para registar muitos momentos, mas de vez em quando aparecem assim registros do backstage. E no outro dia veio ter às minhas mãos uma... Eu acho que os Desert aproveitaram isso, mas um momento em que estamos todos cá fora a tocar os Desert. O Valsa também lá estava, quase todo o elenco, pá, mas num ambiente de descontração e de amizade gigante. E o Valsa, pá, nós dávamos mesmo muito, muito bem, e damos agora do tempo ao ar, estarmos juntos um com o outro, mas sim, na altura, pá, era mesmo uma química de caraças. E nós, com o Francisco, o Raul Abrantes, que fez parte da segunda temporada. Fazia de João. Era muito meu amigo, éramos todos mesmo muito próximos. E esses momentos extra, gravações, que tornavam as gravações mais fáceis? A vossa cumplicidade tornava as gravações mais fáceis? Tu só consegues ver, por exemplo, aquilo que vês nos Friends, porque há essa cumplicidade cá fora. Tu podes conseguir imitar, mas tens confiança para te vulnerabilizares enquanto ator. Isso é muito importante, haver esta vulnerabilização. Se tu confiares na pessoa, quanto mais tu confiares, por isso é que eu acredito mesmo nos ensembles. Os ensembles são as equipas que perduram por muitos anos e que fazem vários projetos. O Scorsese tem um ensemble
Uhum. Ele joga sempre, trabalha quase sempre com os mesmos atores e a mesma equipa. Pá, é uma confiança gigante. Uhum. E nós tínhamos isso uns com os outros. E isso é que permitia tu sentires aquela energia que era atrativa. Exatamente. Aos olhos de quem estava a assistir. E o que é que vocês faziam fora das gravações? Além desses tais concertos, concertos entre aspas, essas tais dinâmicas musicais que vocês faziam, como é que eram passados os vossos tempos livres fora das gravações? Sei lá, olha, nós levávamos muitas vezes, tínhamos, fora das gravações, nós gravávamos de segunda a sábado, uhum. Tínhamos muitas horas de gravação, mas adorávamos jogar PlayStation. Tipo, jogava o quê, na altura? Era PES. PES? Sim, sim, o Valorant levava o projetor. Ok. Projetávamos, se estivéssemos no hotel ou estivéssemos mesmo nos estúdios, uhum, de Bruxelas, projetávamos na sala de atores na parede, uhum, o PES em grande ecrã e ficávamos, assim que saímos da cena, íamos falar, a jogar, adorávamos. Quem era o campeão? Era o Raul. Raul. Mas o Raul tinha calos, meu. O Raul tinha calos, eu assim não queria competir com um gajo que estivesse, mas era enervante. E depois era isso, era mesmo tipo, pá, havia aqui... Rivalidade. Mas superava-se. E o Raul até giro, que a própria personagem dele também já era um bocadinho gamer de computadores, não sei o que é, portanto. Exatamente, mas sim, era muito engraçado. A nossa cena e adorávamos também sair à noite e divertir-nos, pá, tínhamos uma complicidade muito, muito grande. Nós, se fôssemos, na altura faziam-se as presenças, uhum, não é? Mas se fôssemos acompanhados com os nossos colegas, amigos, uhum, dos morangos, íamos muito melhor. Claro. Estávamos lá, claro, porque ninguém gostava de ir sozinho, queríamos era ter, porque há essa complicidade, havia. Isso é muito fixe. E quem era quem eram assim os elementos mais agregadores, aqueles que tu sentes que eram quase a alma do grupo? Eu posso ser a ti, exato, é isso que ia dizer, posso ser a ti. Eu acho que sim, sinceramente, por acaso eu acho que era. Eu acho que... O carisma que tu tinhas na personagem, de certa forma, conseguiste transportar para ti mesmo, sim, ou vice-versa, ou vice-versa. Sim, por acaso eu acho que era uma qualidade que eu tinha. Eu, pá, acho que juntava, se bem que não precisasse de mim para isso, aquele não, o grupo não precisava de mim para isso, mas eu era um apaziguador. Uhum. Sim, acho que me consideraria que ser eu essa pessoa. E há pouco estavas a tocar aí na questão dos ensembles, do Scorsese. Sim. Quão fundamental acaba por ser uma equipa técnica, uma equipa de técnica na questão das gravações de um produto televisivo? Ou seja, vou-te perguntar, obviamente, mais concretamente sobre a questão dos morangos, mas do ponto de vista geral, qual é a posição que a equipa técnica deve ter quando está a fazer um produto juvenil? Não foi fácil na altura, para eles, não foi acredito, fácil. Acredito que deve ter sido nada e fácil. E apanharam, porque tinham que pôr limites, claro. É difícil tu teres que lidar com... E quase serem vossos pais de uma certa altura, não é? É pá, sim, alguns tinham mesmo, se não lhes pusessem travão, aquilo, uhum, e eles já vinham com, pelo menos quando eu entrei, já vinham com quase 2 anos de experiência, um ano e meio de experiência. Não é nada fácil e para nós também não era fácil quando tinham que, porque levava tudo por tabela. Claro. Era tipo, amigos, olha, ou menos, e alguns se calhar beneficiavam disso, uhum, artisticamente, dessa vontade, poderiam fazer coisas mais engraçadas, mais interessantes, e se calhar reprimidos davam menos, outros precisavam disso para afrouxar e pá, ser tudo muito fazível, porque, uhum, pá, há horários a cumprir, cenas para fazer, uma novela tem um índice de dificuldade muito grande, porque há um ritmo gigante, ah, mas não foi fácil. Agora depois, com o tempo, estás a ver, depois com o tempo, tu acabas por criar amizades com os técnicos e é tudo muito mais fácil, depois isto foi no início, não é? Uhum. Depois é muito mais fácil porque já há uma comunicação, ajudamos-nos, claro, mutuamente. Ok, já estou a perceber, o que é que o câmara, onde é que queres que me ponha, para onde é que queres que... Ok, na boa mesmo, sério, ok, já estou a perceber, ok, som, sim, é pá, já, tenho que falar um bocadinho, ok, eu não vou tentar não ir para aqui. Ah, e se calhar, quando no início não tens essa vontade, as cenas ficam vastas, uhum, mas não ficam tão aprimoradas, com a cumplicidade, ganha, toda, claro, a gente ganha. Claro. E isso é muito interessante tu estares a referir a isso, exatamente porque já tivemos aqui vários convidados a falar da importância com uma boa relação, ou uma relação próxima, porque é muito fácil tu seres um técnico
e fazes o teu trabalho e não queres saber dos atores ou o que quer que seja, mas toda a gente ganha em ver uma relação mais harmoniosa e mais cumplicidade entre todos, não só a equipa técnica como também os atores. Vou-te perguntar agora também aqui... Por exemplo, eu sinto isso nesta produção. Interessante. Nesta produção, eles todos já trabalham juntos há muito tempo. Uhum. É uma equipa que trabalha, principalmente a equipa de... Todas as equipas, mas a equipa de som e a equipa de direção de fotografia, de fotografia. Então, pá, a comunicação entre eles é muito fácil, depois são quase como irmãos. E isso, depois também transforma, e todos muito sérios naquilo que fazem, uhum. com muita vontade, não, ninguém está ali de, agora, tipo, pá, quando tem que ser, tipo, claro. para também... Saber quando é para trabalhar... No fim de um dia de trabalho, pode ser que aconteça, claro. Mas é tudo só com muita vontade de fazer um bom produto, e felizes por estarem a dar essa oportunidade, mas que há uma cumplicidade gigante, e sente-se isso também nas cenas. Uhum. É muito bom, e já vamos falar dos Novos Morangos, mas acima de tudo, nota-se claramente nestes Novos Morangos, e posso já aqui fazer uma espécie de spoiler daquilo que também ia dizer à frente, nota-se claramente nestes Morangos, e falaste aí na questão da fotografia, um upgrade gigante em relação uhum. aos morangos, às 9 temporadas anteriormente gravadas. É outro produto, é o mesmo, mas é isso, aprimorado. Sim, muitas coisas, sim, sem dúvida. E que amizades ainda hoje guardas contigo do tempo dos Morangos? Amizades mesmo. Olha, recuperei agora uma amizade que não a mantive desde essa altura, okay. com a Inês Simões. Que é uma amiga de casa. Gostávamos muito de receber aqui Inês Simões, é uma pessoa espetacular. Pronto, eu adoro-a, é uma pessoa que eu tenho mesmo muito gosto em ter na minha vida. E um beijinho para a Inês já agora. Mas amizades, um beijinho também meu para a Inês, amizades mesmo de ir a casa e de uhum. receber, é só Inês, não okay. tenho assim mas boa relação, depois mantens com Mas boa relação, então ainda agora quando estivermos no concerto dos Desert, E nos juntámos no palco, lembro perfeitamente de ouvir, engraçado, de ver, eu não tenho que estar tantas vezes com a Ana Guiomar, não a vejo assim tantas vezes, se calhar como vejo o Valsa, mas naquela noite eu vi, e ela própria acho que comentou isso, eu vi a Guiomar de há 20 anos atrás, e nós os dois estávamos a falar um com o outro. Nós já nos cruzámos noutras alturas uhum. e somos assim cordiais, uhum. lá, né? Já não trabalhamos juntos há algum tempo, claro. Perto-se aqui à vontade, mas naquela noite em que estávamos todos ali juntos para o concerto dos Desert, nós falámos como falávamos há 20 anos atrás. Uhum. Eu com o Valsa tenho essa presença, mas achei brutal sentir isso com toda a gente, a ver esse callback, não estávamos todos como éramos há 20 anos, foi mesmo mágico. As condições também eram propícias a isso, não é? Todos aqueles concertos, eu só fui a um, mas todos aqueles concertos foram recheados de nostalgia, recheados de... Mesmo. Aquele tinha uma vibe completamente diferente de um concerto normal, não é? Sim. E acho que isso foi muito bom, até para nós, geração Morangos, que os vimos em miúdos. Eu lembro-me de estar no concerto dos Morangos na praia de Oeiras, e de repente... 20 anos depois, numa Altice Arena completamente esgotado, depois de eles terem interrompido os concertos durante anos e anos, estar ali era quase como um throwback à infância, uma viagem ao passado. Foi uma viagem, foi mesmo uma viagem no tempo. Eu senti, e as pessoas estavam a vibrar como se fosse 2005. Completamente, completamente. Pá, foi mesmo bom. Foi um hot tub time machine, só que ali... Tal e qual. Ali no Altice Arena. Tal e qual. E é inevitável eu ter-te perguntar isto, como é que foi para ti, a título pessoal, teres lidado quer com a perda do Francisco, quer com a perda do Angélico, dois atores com quem contracenaste? Olha, quando o Francisco partiu, eu era... Ainda estavas a gravar os Morangos? Estava diariamente com ele, estávamos a gravar os Morangos. Tudo aquilo que envolveu a morte dele foi-nos muito difícil, porque foi muito mediática, quase não conseguimos fazer o luto uhum. como gostaríamos de fazer, éramos crianças, mas éramos jovens, e não conseguimos ter
a Páscoa que estaríamos para fazer esse luto, pá, foi com o tempo é que nos foi permitindo aliviar a dor que sentimos por perder aquela pessoa. Quando o Angélico faleceu, eu estava nos Estados Unidos, foi um processo diferente. O Angélico esteve hospitalizado durante algum tempo. Eu sei que não é tempo suficiente, mas tu vais, tipo, tu vais construindo aqui uma... Claro. Tu vais acreditando... Aquilo começa a ser uma possibilidade mais provável. Tu vais acreditando que ele vai ficar bem, mas eu ia acompanhando fora de lá, do estrangeiro, mas vais acreditando que ele vai ficar bem, mas começas a pensar, pelas circunstâncias e por aquilo que passava cá para fora, podia acontecer o pior. E fomos preparando, ou eu fui-me preparando. Com o Francisco foi assim, mesmo, tipo, pá, de manhã, eram 5 da manhã, recebo uma mensagem no telemóvel a dizer o que é que tinha acontecido, quando liga a televisão já está. De manhã às 8 da manhã já estavam notícias em todo lado. Foram mortes vividas de formas diferentes, pá, mas... Uma das coisas que a mim... Mas eu pergunto-me sempre, onde é que cada um deles estaria neste momento? Eu também faço muitas vezes essa pergunta. É, tinham arrebentado com isto tudo, mas assim... Também ainda hoje me faço forma, essa pergunta. Os dois tinham arrebentado, tinham feito maravilhas, tinham feito magia. Mas... Eram grandes nomes hoje em dia da cultura portuguesa, isso não tenho mínima dúvida, mas enquanto criança que lidou com isso, enquanto criança que via diariamente os Morangos, via sobretudo o Francisco, na altura em que ele ainda estava a aparecer diariamente nos Morangos, em que ainda acreditava que a história dele de amor com a Diana Chaves ia dar, com a Susana, ia ser uma coisa incrível e linda, né? Porque, além da história, claro, do Tiago e da Matilde. Mas ver aquilo, eu senti mesmo um conforto na forma como os Morangos conseguiram... Fizeram um trabalho fazer, muito bonito. Conseguiram transmitir a morte dele. Mesmo, e para nós foi a mesmo cena terapêutico. A cena dele, do balão e isso tudo, foi espetacular. Para nós foi muito terapêutico, eu falo nós, apesar de eu não ter conseguido estar nessa cena final, se conseguiste, eu estava a filmar nesse dia, eu não estou nessa cena, com muita pena minha, mas nós, grupo, foi muito terapêutico mesmo, fazer aquela despedida. Mesmo eu, como depois, no próprio espetáculo, no Coliseu, termos aquele momento para nos despedirmos dele, foi muito, muito especial, sim. Acho que houve esse cuidado. E eu não quero induzir em erro, mas eu penso, tenho quase certeza, não quero, mas eu penso que a ideia de irmos todos de laranja foi minha, ou daquela cena foi apesar mesmo não estando lá, eu tenho essa ideia que fui eu que sugeri à produção, os atores que estivessem a gravar, que sejam irem todos de laranja, por ser a cor preferida dele. Isso é muito fixe, e lá está, aí também beneficiaste um bocadinho da boa relação que tinhas com ele, desse conhecimento que tinhas com ele. E com a equipa também, ter esta facilidade, né?